Deus!
estrella, más que tu corazón, y por tu dirección, la palabra en tus ojos van. Soy tu hermano, tu más alegría, el fin de la mañana, lo creo, lo creo. Yo creo.
texto de 2 Coríntios, capítulo 9, versículo 7, diz: cada um contribua segundo o propósito do seu coração, não com tristeza ou por necessidade, porque Deus ama ao que dá com alegria. Se você está com o coração alegre, se você entendeu que você pode também adorar a Deus através do seu dízimo, através da sua oferta, esse é o momento. Na frente da sua cadeira tem um envelope onde você pode colocar a sua oferta, destinando a qual área você quer fazer essa doação. Você que também está participando conosco através das redes sociais, você também pode fazê-lo da mesma forma, através do depósito bancário. E é muito importante que a gente entenda que esse é o momento de adoração. Eu convido você a estar fechando seus olhos, entregando diante do altar um pouco daquilo que Deus já fez por nós. Deus, muito obrigado, Pai. Muito obrigado porque Tu és a nossa alegria. Em Ti, ó Pai, nos alegramos, ó Pai. Como é bom estar na Tua casa para Te adorar e Te louvar. Receba, Pai, o nosso louvor, a nossa adoração, Pai. Que tudo que possamos fazer, que a nossa vida, Pai, seja para a honra e glória do Seu nome. Em nome de Jesus, ó Pai. Vamos voltar a sonhar. Quem tem sonhos? Quem não tem, né? Então Deus vai dizer para você essa noite: não deixe de sonhar.
impossível sonhar. Queremos te desafiar a ser um sonhador por 40 dias, porque todos sonhamos, mas nem todos somos sonhadores. Os sonhadores não precisam de compreensão, a eles basta convicção. O que diferencia os sonhadores de verdade dos demais é a capacidade de convicção que cada um tem. Sonhadores entendem de onde vêm seus sonhos e sabem quem plantou em seu coração. Deus está nos convidando para sonhar. Ele está regando os nossos corações com sonhos e vai nos dar tudo o que for necessário para realizá-los. Seja bem-vindo à nova série de mensagens 40 dias para sonhar. Então nós vamos trazer as preocupações aqui, vamos colocar diante de Deus e falar: Senhor, leva para o problema,
leva a minha preocupação e resolvo, porque eu não sou capaz, mas tu pode. Se você quiser se colocar de pé, de joelho, se você quiser colocar agora, olha para mim, Pai, em nome de Jesus. Nós queremos colocar diante de ti, ó Pai, nossas preocupações, nossos problemas. Ó Deus, quantos estão aqui hoje à noite celebrando o teu nome, mas tem desafios logo cedo amanhã de manhã para resolver, situações adversas que eles vão encontrar quando retornar para casa. E ó Deus, em nome de Jesus, nós não queremos deixar esses problemas lá fora, não. Nós queremos trazer para o teu altar e entregar sobre o teu altar, confiando que o Senhor tem resposta, o Senhor tem solução, o Senhor é capaz de transformar as nossas preocupações, o Senhor tem cuidado de nós. Ó Pai, nós entregamos diante de ti, colocamos diante da cruz de Cristo cada uma das nossas preocupações, cada um dos nossos problemas, pedindo misericórdia, Senhor, cuida de nós, resolva, Pai, o nosso problema, trate a nossa ferida, trate a nossa dor, transforma os corações. Ó Deus, nós cremos que o Senhor é capaz de trazer solução para vidas, para lares, para pessoas que estão aqui, para propósitos, para sonhos. Portanto, em nome de Jesus, ó Pai, nós entregamos cada um dos nossos problemas, cada uma das nossas dificuldades, confiando que o Senhor tem a resposta certa, na hora certa, para cada um dos nossos problemas. Ó Deus, porque confiamos em ti, ó Deus, traga paz ao nosso coração, traga tranquilidade ao nosso coração, sabendo que o Senhor já está trabalhando por nós, que o Senhor já está vindo com solução direto do teu altar para nos entregar. Em nome de Jesus nós oramos. Amém e amém. Deus possa estar nos abençoando. E agora, com todos os problemas no altar de Deus, nós vamos pensar nos nossos sonhos. Amém? Agora a gente pode sonhar à vontade. Agora você deve estar leve para poder sonhar os sonhos de Deus. Nós começamos a nossa série de 40 dias falando no Deus que nos convida a sonhar. Deus tem um convite para que nós possamos estar sonhando. E aí começamos a falar sobre sonhos para a nossa família, sonhos para a nossa vida financeira, falamos de sonhos para o ministério, falamos de várias realidades que envolvem os sonhos de Deus para a nossa vida. A última mensagem foi ministrada aqui pelo Alan e ele pregou quando os sonhos não se realizam. Porque muitas vezes sonhamos, mas existem coisas que nos impedem de colocar em prática os nossos sonhos. E aí nós aprendemos aquilo que é empecilho e precisamos tirar para que possamos de fato viver os sonhos de Deus. No entanto, esse Deus que nos convida a sonhar, e que muitas vezes nossos sonhos são bloqueados por situações adversas, ele também é o Deus que restaura os nossos sonhos. Amém? Ele renova os nossos sonhos. Ele pega aquele sonho que você achou que ficou lá para trás, ou aquele sonho que você acredita que já não tem condições de realizar. Quantos sonhos se passaram e você, nunca mais vai acontecer, eu nunca vou conseguir, eu nunca vou alcançar. O nosso Deus é aquele Deus que pega o teu sonho e ele restaura, porque o sonho de Deus, ele sempre se realiza. Amém? Então eu quero entender nessa noite como que Deus vai restaurar os nossos sonhos. Como eu posso ter um sonho restaurado por Deus? Para isso eu quero contar a história de um homem chamado Moisés. Você já ouviu falar de Moisés? Você já conhece a história? E eu quero que você leia o texto bíblico comigo, vamos todos juntos. Moisés pastoreava o rebanho que era sacerdote de Midian. Um dia levou o rebanho para outro lado do deserto e chegou ao Horebe, o monte de Deus. Ali, Moisés,
texto está lá em Êxodo, capítulo 3, do verso 1 ao verso número 5, e ele começa a contar o relato do momento onde Deus vai restaurar um sonho que Moisés tinha no seu coração. Esse sonho nasceu há muito tempo atrás. Moisés, como vocês sabem, ele era do povo de Israel, era judeu. No entanto, em um tempo onde o faraó mandou matar todas as crianças, a sua mãe teve uma estratégia de Deus que salvou a vida de Moisés e fez com que ele parasse lá no palácio de faraó para ser criado como filho da filha de faraó, o príncipe do Egito. Isso dá nome de filho, tá? Se alguém quiser depois copiar, vai ter que pagar para mim, tá? Acho que isso dá nome de filho, o príncipe do Egito. E aí, então, Moisés passou a viver uma vida ali no Egito, criado com toda a segurança e com tudo que o filho da filha de faraó poderia ter, uma educação exemplar, criado com uma melhor alimentação, nas melhores escolas, aprendeu a se defender, a lutar, porque naquela época os príncipes lutavam, guerreavam. Foi capacitado em todas as áreas da vida para poder ser de fato um príncipe. Mas aos 40 anos de idade, Moisés ele começou a descobrir um pouco sobre a sua história. E quando Deus revela a história de Moisés, que ele na verdade era um israelita, ele começa a olhar para o seu povo e ele começa a ver e entender o processo que eles estavam de opressão. E então, em um momento onde um dos seus irmãos israelitas estava sendo espancado, Deus coloca um sonho no coração de Moisés. Moisés fala: não posso continuar nessa vida e ver o meu povo sofrendo, eu vou libertar o meu povo. E Moisés então se levantou contra aqueles soldados egípcios, acabou matando violentamente aquele soldado, o escondeu e ali, com todo o esforço que ele teve, ele então passou a lutar literalmente pelo seu sonho. No entanto, quando nós lutamos pelo nosso sonho, algumas coisas acontecem conosco. Acabamos cansando, acabamos exaustos, muitas vezes somos mal interpretados, como Moisés foi mal interpretado, quando ele então se levantou para defender o irmão israelita. E quando pensamos que não, depois de algumas tentativas, quando nos cansamos e não vemos mais solução, nós então esquecemos nossos sonhos, deixamos nossos sonhos para trás e passamos a viver no deserto. Foi exatamente o que aconteceu com Moisés. Ele lutou, ele se cansou, ele foi mal interpretado e ele foi parar no... Isso pode ficar melhor, hein? Quer ver? Olha como fica legal. Ele lutou, ele se cansou, ele foi mal interpretado, ele foi parar no deserto. Ficou bacana isso. Foi parar no deserto. Muitas vezes isso acontece com a gente dentro do sonho. Tem gente que desistiu de sonhar. Tem gente que não, tem que ver se der real. Por quê? E aí ele até ouviu: sonhar dá muito trabalho. Sonhar dá muito trabalho, gente. Melhor viver a vida real do que entrar em sonhos, e aí você se cansa, você se frustra, as pessoas começam a olhar e não te compreendem, sempre vão interpretar mal você. Ah, Fulano pensa que ele é. Quem acha que ele é? Simplesmente está vivendo os seus sonhos. Como nos cansamos, como Moisés, e muitas vezes somos mal interpretados e nos frustramos, muitos de nós que sonhamos, acabamos no deserto da vida. E aí lá no deserto, meu querido, nós passamos a viver outro estilo de vida e tudo aquilo que um dia vivenciamos ficou para trás, porque parece que agora a vida é só um deserto. Se você ainda não passou, ou se você já passou, você sabe do que eu estou falando. Muitas vezes deixamos de sonhar, abrimos mão do nosso sonho e passamos a viver um tempo de deserto, um tempo de escassez. Porém, não é isso que Deus quer para nós. Não é isso que Deus queria para a vida de Moisés.
Deus estava disposto a mudar a história de Moisés. Quando queremos realizar as nossas coisas pela nossa própria força, nós nos frustramos. Qual é o nosso desafio? Permitir Deus restaurar as nossas histórias. Moisés, ele vai agir pela liberdade do seu povo. Só que essa atitude de agir pela liberdade acabou levando ele ao deserto. No entanto, agora, mais 40 anos se passaram. Moisés está com 80 anos. Ele já não tem mais a mesma força, a mesma habilidade. Ele não tem mais os mesmos relacionamentos. Ele talvez não tenha a mente mais brilhante como 40 anos atrás. No entanto, Deus olha para ele e diz: Moisés, eu vou restaurar os teus sonhos. Sabe? Deixa eu te falar uma coisa: se você já enfrentou, se você está na deserto, vai ter uma hora que Deus vai chegar para você e ele vai te convidar para restaurar sonhos. O deserto de Moisés durou 40 anos. Não sei quanto tempo vai durar, mas eu sei que nessa noite o deserto pode se encerrar na sua vida. Basta você escutar Deus chamando para restaurar os seus sonhos. E se de fato queremos restaurar os nossos sonhos, nós temos que entender que todos os nossos sonhos são restaurados quando? Em primeiro lugar, quando entendemos que Deus é o nosso combustível. Amém? O combustível do teu sonho não é a tua força. O combustível do teu sonho não é a tua capacidade. O que vai dar gás ao teu sonho não é a tua inteligência ou o quanto você tem no bolso. O combustível do teu sonho precisa ser o Espírito Santo de Deus. Amém? Amém. Moisés ficou em todo o tempo com a sua força, com a capacidade, com o potencial, libertar o povo. E o que ele fez com isso? Ele acabou se consumindo ao máximo. Gente, quantos de nós temos sonhos e às vezes até conseguimos alcançar alguns sonhos, mas quando chega no final a gente está cansado, desgastado. Você já teve essa impressão que você lutou por algo e no final quando você conquistou, você não tem mais gás para comemorar? É porque nós estamos lutando por sonhos que são nossos. Porque quando lutamos por sonhos de Deus, Deus ele é o nosso combustível. Você não se desgasta. Quem desgasta por nós é Deus. Sabe, Deus revela isso para Moisés através da sarça. O mistério da sarça. Ele está no deserto, ele vê uma sarça que estava queimando em chamas. Embora a sarça estivesse em chamas, esta não era consumida pelo fogo, diz o verso número 2. Ela não era consumida pelo fogo, ela não se desgastava. Deus estava dando a seguinte: olha, Moisés, quando o Espírito Santo for o combustível a queimar no teu coração, você vai queimar e você não vai se consumir. Amém. Quando Deus for o combustível para o teu sonho, você vai se queimar no teu sonho, você vai se deixar se acender pelo teu chão, pela chama do teu sonho, e você não vai ser consumido. Amém. Imagine uma vela que queima, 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 vai consumindo a vela, né? Fogo vai consumindo, a cera até se encerrar. Assim somos nós que nos sonhamos. Agora você já viu aquela lâmpada que é óleo? Se acende, enquanto tem óleo, tem chama. Querido, enquanto o Espírito Santo for o teu óleo, vai ter chama para queimar. Amém? Enquanto o Espírito Santo for o teu combustível, vai ter sonho para viver e você não vai se consumir. Você não vai se desgastar, porque o seu combustível vem do alto, o seu combustível vem de Deus. Chega de se consumir pelo nosso sonho. Permita o Espírito Santo queimar o teu coração, para que ele realize o sonho de Deus. Para que você tenha esse sonho sendo realizado, e ainda assim você não vai se desgastar, porque o Espírito Santo vai estar queimando como combustível no teu lugar. Amém? Se nós queremos ver os sonhos restaurados, precisamos entender que os sonhos são restaurados quando eles são resposta ao chamado divino. Sabe qual é o problema, querido? Que muitos dos nossos sonhos são resposta ao nosso anseio. Muitos dos nossos sonhos são resposta ao anseio da nossa família,
Muitos dos sonhos que nós queremos viver é uma resposta a um ser de um amigo. A meu amigo sonhou que ia ser isso, que era me forçar para alcançar o que ele quer. Muitas vezes o anseio da sociedade que imprime uma série de dilemas que nós devemos viver, questões que nós devemos alcançar para ter sucesso. E quando na verdade, meu querido, nós devemos sonhar em resposta ao que Deus tem para nós. Os sonhos que devemos sonhar são sonhos que Deus nos chamou para sonhar. Nós precisamos entender que existem pessoas que fazem projeções sobre a nossa vida. Mas o que vale a pena é sonhar com o sonho de Deus. Eu fico imaginando o quanto que meus pais devem ter uma bomba de frustração no coração. E tem gente que não, eu faço isso porque quero sonhar com meu pai. Meu pai sonhou com a força militar. Vai ser longe no quartel do outro. Mas longe. Tinha jeito. Não tinha jeito de se limitar. Frustrei meu pai. A minha mãe não. Só era minha mãe que fosse pastor. Mas pensa no pastor. Terra gravada, púlpito de madeira, boa noite, irmãos, sala de criança, né? Gravata bem alinhada, tadinho, mamãe. Olha pra mim, quase atendi. Né? Se fosse atendido a você, meu pai, minha mãe, eu estava por aí, ou me limitava, ou que me passou por aí. Mas nós não devemos responder o chamado de ninguém, é o seu chamado de Deus. Qual foi o que Deus tem para você? A família tem para você? Ok. Né? Mas qual o sonho que Deus tem para você? É esse sonho que você tem que entender. Quem está te chamando? Você está respondendo a qual chamada? Ah, não, meu pastor espera de mim, não. Você é um pastor, você se frustra. Meu pastor, minha família, não. O que Deus quer? Quem está te chamando? Moisés estava ali, daqui a pouco, no meio da sarça, o que acontece? Deus chamou Moisés. Moisés. Lá, 40 anos atrás, Moisés talvez fosse o meu povo para responder ao auxílio, à opressão do próprio povo. Eu ouvi o povo clamando por liberdade. Eu vou responder ao grito do povo. Mas, querido, não é o grito do povo que você tem que responder, é a voz de Deus. Agora, Moisés responde ao chamado certo, ao chamado correto, que é o chamado da voz de Deus, dizendo Moisés. E por que ele respondeu ao chamado correto? Agora, ele está pronto para ver o sonho da liberdade sendo no seu coração. Terceiro, se nós queremos ver o nosso sonho restaurado, nós não teremos que ser restaurados como reconhecendo a santidade de Deus. Deus nos chamou. Mas é o seguinte, com que Deus estou lidando? Que Deus estou lidando? Querido Deus, ele te chamou de santo. Amém? Ele te chamou de santidade. Mas ele agora não estava querendo ouvir o chamado de Deus. Você não está querendo ouvir o chamado, mas você tem que reconhecer quem Deus é verdadeiramente na sua vida. Deus vive em uma mulher, no verso número 5, tire as sandálias dos pés, quando o lugar onde você está é terra santa. Olha, Moisés estava há 40 anos vagando para aquele deserto para fazer o lugar. 40 anos. Provavelmente, aquele lugar onde ele viu as nossas lentes, tinha esse lugar que ele por várias vezes tinha passado. Sabe, existem lugares que são comuns para nós. O resto que nós vamos sempre, não é necessariamente de tanta de coisa, não é conhecer, eu conheço bem. Mas, querido, até dentro de lugares comuns, quando Deus se faz presente, existe também um lugar extraordinário. Deus estava presente. Agora aquela terra que Moisés transou de pisar, agora não era mais o mesmo lugar. Agora era terra santa. Agora ele estava reconhecendo a santidade de Deus.
Sabe, quantas vezes nós estamos vindo à igreja todo domingo, porque a pessoa sempre é comum, mas não é. Mas quando nós reconhecemos que aqui nós viemos encontrar com Deus Santo, Deus Santo, quando nós reconhecemos Deus ao qual nós servimos, nós reconhecemos que este lugar é maravilhoso. Este lugar é o lugar sublime, este lugar é o lugar do meu santidade. Mas nós precisamos tirar essa dos nossos pés e entender que não é para lugar comum. Aqui é o lugar extraordinário de Deus. E aí quando eu reconhecemos que Deus transforma lugares como um lugar extraordinário, nós estamos prontos a voltar a sonhar, a restaurar a sorte. Sabe? Nós estamos vivendo um tempo tão difícil, mas chegou a hora de olhar para frente os sonhos que Deus tem para nós e entender que nós vamos realizar esse sonho se nós restaurarmos tudo que Deus tem para fazer na nossa vida. Se Ele for o nosso combustível, se Ele for a voz que estiver liberando a nossa chamada, mas se nós reconhecemos que esse Deus é o Espírito, Ele é santo. Ele é extraordinário e merece que quando nós chegamos diante dele, nós chegamos em santidade, porque este é o nosso Deus. No entanto, sonhar fica caro, não é verdade? Porque ninguém precisa sonhar com meninice. Se for para sonhar com meninice ou com pequenas coisas, não vale a pena sonhar. Sonhar é grande, mesmo. Sonhar fica caro. Existem sonhos que a gente fica olhando assim e faz assim. Será que eu vou realizar? Sabe, Deus só restaura o nosso sonho quando nós, além de fazer dele o nosso combustível, além de ouvir o seu chamado e reconhecer a santidade, quando eu e você confiamos na provisão divina. Quem tem sonho caro aí, levanta a mão. Amém? Quem vai pagar pelo meu sonho? Deus. Deus já tem culpado. Deus vai provar tudo o que você precisa do teu sonho. Ah, mas vai ser muito difícil. Meu sonho é impossível. Deus tem a provisão dele. Imagine um Deus que me tira da provisão do nome que tem. É o nosso Deus. Moisés falou: Deus, eu vou sair desse povo, vou viver desse povo, não tem que crescer. Gente, olha o que Deus faz. Eu nunca tinha visto isso. Eu nunca tinha falado com você essa. Deus está tremendo, olha só. Verso 21. E farei que os egípcios tenham o para o povo. De modo que, quando vocês saírem, não saiam. Vamos parar para pensar aqui. O povo de Israel estava 10 gerações lá no Egito, cativo. O povo de Israel era a mão de obra barata do Egito. O povo de Israel movia a economia do Egito. Ok? A economia do Egito era movida por mão de obra barata dos israelitas que estavam ali sob o cativeiro. Eles que produziam todas as riquezas do Egito, e o Egito pagava barato por essa mão de obra. Eles estão ali. E aí Deus coloca um sonho no coração de Moisés. Ó. Você vai libertar o meu povo. Aí o Moisés pensa assim: como é que eu vou dizer para o faraó que eu vou quebrar a economia dele tirando o povo de Israel? Que vai quebrar a economia. Imagine se tirar a agricultura do Brasil. Quebra. É a nossa economia da Bahia, a agricultura. Então, foi o que o Moisés fez para o faraó: vou tirar a mão de obra, vou tirar a economia, você vai quebrar. Então, o Egito, ele estava preocupado, porque financeiramente era um prejuízo que ele tinha. E ele fala assim: mas quem vai prover isso? Ele fala assim: olha, você vai quebrar o Egito, vai tirar a mão de obra barata dele, e o Egito ainda vai pagar para as contas. Você crê nisso? Foi essa que Deus proveu para o povo de Israel. Eu não sei da onde ele vai tirar ou como. Eu sei que eu já tenho cálculo, que ele vai pagar a forma do teu sonho. Você confia nisso? Amém. Então você está pronto para ter o teu sonho restaurado.
porque esse é o nosso Deus. Essa aqui é tão maravilhosa, eu nunca vi mais ninguém. Você vai tirar o povo de lá, vai dar prejuízo para eles, e eles vão pagar a conta no final da história. Se nós queremos restaurar o Senhor de Deus, nós precisamos acreditar, confiar que Deus já tem provisão. Ele tira de cada lugar, ele faz de cada jeito, inacreditável, mas a conta está paga. Porque o nosso Deus é o Deus que provê. Fala para a gente que está confiando. Eu vou prover. Eu vou tirar ele lá, eu vou dar prejuízo deles e eles no final vão pagar a conta. Moisés falou, já que você vai prover isso, eu estou dentro. Mas ainda faltava uma última coisa para que Deus pudesse estar restaurando os sonhos de Moisés. Os sonhos viram na vida de Moisés. E aí, meu querido, sabe o que acontece? Deus restaura o nosso combustível, nós ouvimos o chamado, reconhecemos quem Ele é, confiamos na conclusão, mas agora existe algo que precisa ser feito dentro de nós. E Deus diz que o último passo para que nossos sonhos sejam restaurados são os sinais de Deus que vai nos acompanhar. Todos os sonhos são restaurados com os sinais de Deus nos acompanhando. Para que os seus sonhos restaurados, você vai ter que ter experiência com Deus. Experiência com Deus. Ele fala assim, Moisés. Moisés, no capítulo 3, capítulo 4, ele vive dando desculpa para Deus. Mas se acontecer isso, acontecer aquilo, se acontecer isso, acontecer aquilo, ele vai dando sempre a resposta. No final, ele fala assim, olha, eu vou te dar sinais. Porque você ainda não conhece Moisés, mas você precisa ter experiência. Talvez a história de Deus ainda não foi instalada no Brasil, sabe por quê? Você precisa ter experiência. E Deus, ele fala assim com Moisés, no capítulo 4, verso 8. Se eles não acreditarem em você, nem derem atenção ao primeiro sinal maravilhoso, acreditarão no segundo. Então, ele mostra dois sinais para Moisés. Primeiro sinal, ele tem dois momentos. Ele diz assim, Moisés, o que você tem na mão? E aí Moisés responde assim, eu tenho uma vara. E ele fala assim, olha a vara no chão. Ele olha a vara no chão, a vara vira. Os primeiros sinais que, ou as primeiras experiências que você vai ter com Deus, vai ser a experiência de viver o milagre. Moisés viu uma vara se transformar em serpente. Primeira coisa que Deus vai fazer com você, você vai começar a viver o milagre de sua volta. Amém? Você vai começar a viver o milagre na vida do vizinho, na vida de quem está do teu lado, na vida do teu irmão. Mas aí ele fala assim, olha, agora que você já viu, você precisa dar um segundo passo. Deus fala com ele assim, agora pega a serpente. Mas pega pela calma. E aí, meu querido, se você conhece um pouco do animal, você sabe que serpente você pega pela calma. Quando você pega pela calma, ela se vira e dá o bote. Pega próximo. Cabeça para não poder te atacar. Agora, diferente do primeiro momento do milagre, que Moisés apenas viu o que aconteceu, agora Moisés dá para tocar. Mas tocar com fé. No primeiro momento você vai ver a coisa acontecendo sua volta. No segundo momento ele vai te convidar a tocar. Mas a tocar com fé. Sabe, você vai apontar o milagre. Você vai ter que ter fé para realmente ter uma atitude. Dizer assim, eu confio, está aqui no lar, eu peguei, eu vivi no lar. Você não vai falar depois que você viu alguma coisa de boa. Você vai falar, cara, eu vivi, eu experimentei, eu coloquei pela fé. E aquela serpente virou o barco. Mas nesse terceiro momento, eu disse, cara, quando no segundo sinal que Deus dá a mulher, ele diz, olha, põe a mão no meu coração. Ele põe a mão no coração e me tira, a mão está trabalhada por leve. Ele faz, põe a mão no coração de novo, ele põe a mão no coração de novo. E ela volta a ficar santa. Terceiro momento do milagre, terceiro momento de sinais de Deus da vida. Se no primeiro momento você vê, no segundo você toca pela fé. Agora é o milagre que você transforma.
Tem gente que viveu em milagre, mas não é transformado em milagre. Agora ele é transformado pelo milagre. Agora ele foi transformado pelo milagre. Deus diz para ele: você está pronto, você está apto para ver os sonhos serem restaurados. Ele me dá a palavra para mim. E eu quero dizer para vocês essa noite o seguinte: Deus tem sonhos para a tua vida. Os sonhos de Deus para a tua vida são sonhos para realizar grandes coisas. Deus tem sonhos para o teu coração, mas você precisa permitir Deus restaurar os seus sonhos. Eu não sei quanto tempo se passou na tua vida, pois é que foram 40 anos, ele tentou todas as formas, para que ele não levou, ele só criticou, só se cansou, viveu no deserto, mas agora Deus convida ele para um novo tempo, ele te convida para um novo tempo. Se você está cansado de viver sonhos, de frustrar, se você está cansado de não realizar, Deus convida você para te restaurar, para restaurar os seus sonhos, para dizer: olha, não se gaste nos sonhos, deixa que eu seja o meu combustível. Para dizer: não ouça A ou B, ouça a minha voz, reconheça quem eu sou e confie, porque eu tenho provisão para você. Mais do que isso, eu tenho sinais para que você tenha experiências transformadoras. O que precisa ser transformado no teu coração hoje? Precisa ser transformado dentro de você hoje, para você experimentar a sua vida. Faça a pergunta ao Senhor. Me faz ser sensível.
Deus faz, e toda sua obra é boa. Ele é poderoso e sua força é imensurável. Ele é justo, criador, misericordioso, consolador, é a nossa paz, nossa cura. Nos fez criação sua, realizada em Cristo Jesus, para fazermos boas obras, as quais Deus preparou de antemão para que nós as praticássemos. Ele nos criou e nos salvou em Cristo, não para inércia, mas para ação. Assim brilha a luz de vocês diante dos homens, para que vejam as suas boas obras e glorifiquem ao Pai de vocês que está nos céus. Porque o Pai é glorificado através da nossa ação. Portanto, a fé é assim. Se não vier acompanhada de ações, é morta. A ação é que traz vida à fé. A vida cristã é o oposto da inércia. Sempre vai existir ação. Por esse e muitos outros motivos, é que em 2021 vamos viver o ano da ação. O poder de quem faz. Porque Deus deseja usar poderosamente. Decidiu ficar parado. Você
A realizar tudo que tu tem para nós. Olha, nós não queremos
realiza, o povo que age, age pela fé e para a glória.